O mais triste é que, do jeito que a cidade tá, seria bom ter eles do meu lado. Yuri, encontrei uns detentos da Riker. Fizeram um forte, bem melhor do que os que eu fazia com travesseiros. Uma viatura acabou de me ligar. Tentaram intervir, mas eram muitos. E não temos mão de obra para mandar reforços. Sorte sua que você tem o Spider-Man de obra. Nada mal, hein? Eu devia ter feito publicidade. Esquisito por ser o único sem roupa laranja. Spider-Man, falei com os moradores do quarteirão e os fugitivos tentaram invadir os prédios deles. Bate com o que eu ouvi. Eles querem ocupar um. É bem mais fácil lidar com eles na rua, sem reféns. Tô tentando. Até depois. Taxa de no-show.
O cerco da Fortaleza de Manhattan acabou, milady. Obrigada. Vou mandar uns ônibus para levar esses caras de volta à prisão. E por favor, não me chame de milady nunca mais. Tem um bando de fugitivos da Riker. Estão escondidos, preparando o golpe. Vou mandar uma equipe, mas com tanta confusão, acho que vai demorar para reunir o pessoal. Nem quero pensar no que esses caras podem fazer até lá. Eu cuido disso. Castigo. Dividiu o beliche. Para! Pode ir de volta aqui.
desculpa, a piadinha não tava pronta. Vocês podem sair e voltar aqui de novo? Spider-Man, pelo que percebi, as facções que existiam na Riker continuaram juntas aqui fora. Isso explica porque estão fazendo várias fortalezas em vez de apenas uma maior. Não confiam uns nos outros. Isso é bom pra nós. Estão aglomerados, mas nem tanto. Aí a gente consegue dar conta. Falar é fácil. Eu tenho que ir. Reforços! Tem mesmo um monte de caras doidos pra voltarem à prisão. Tudo limpo por aqui. Avisa os moradores que o rolê tá liberado. Bom trabalho. A vida já é difícil demais sem a cidade virando um pátio da prisão. A pandemia foi a mesma coisa pro Spider-Man. Sequestro reportado. Agente mais próximo, responda. Dirijam-se para o East Village. A IA de navegação do meu traje pode me dizer a área mais provável da vítima estar. Spider-Man. E assim termina a sorte da lenda do sequestro.
beleza. Atacando uma prioridade. Ô, gente, isso já tá virando perseguição. Alerta geral, avisei o Spider-Man. Será que isso faça a Sable focar em criminosos de verdade em vez de mim? É, acho que sim. Repito, delito reportado. Dirijam-se para Grand Central. Câmbio. Só covardes atacam uma pessoa indefesa assim. A roda punk aqui? Da hora. Pela surra, morrer pela surra. Atenção, unidades da região. Invasão reportada em andamento. Solicitando apoio perto de Turtle Bay. Vocês não têm cara de chaveiros. De especialista. Se você não é bom de invasão, melhor não invadir nada. Precisa de uma soneca. Yuri, parece maluquice, mas eu acho que esse grupo de agentes da Sable tá prendendo e roubando gente na cara dura. Estão confiscando bens? Isso é pra traficantes, mafiosos. Bom, estão fazendo com qualquer um que tenha carrões ou joias. Então não são criminosos. Trate eles de acordo. Me dá cobertura!
desaparecidos. Preciso de ajuda. Spider-Man, identificado. Atirem! Ugh!
Tanto drama? Pra quê mesmo? Capitã, já soltei todas as pessoas. E as propriedades foram recuperadas. Ótimo. E a Sabre International jura que vai indiciar esse esquadrão. Só acredito vendo. Thank you.